Bom dia, meu nome é Rita Monteiro, trabalho na Escola de Administração Penitenciária, a qual tem por objetivo apresentar duas palestras no mês. Então, aproveito para pedir a todos que acompanhem o Diário Oficial e mantenham contato com a Escola de Administração Penitenciária para que possam fazer suas inscrições antecipadamente. O tema da nossa palestra hoje é Andragogia, um a pensar sobre o outro. Estamos aqui com a doutora Aglaé. A doutora Aglaé é Olá. pedagoga e mestre em educação pela PUC, né? E eu passo a palavra à doutora Aglaé. Olá, bom dia. Primeiro eu gostaria de agradecer o convite, né? E dizer que já não é a primeira vez que a gente está trabalhando junto. Eu espero que que a gente já se conheça. E vai ser um prazer hoje, essa manhã, a gente passar junto. Eu gostaria de começar dizendo o seguinte, que a videoconferência é uma ferramenta muito interessante, é uma ferramenta que tem como objetivo de atingir o maior número de pessoas, mas antes de começar, de falar qualquer coisa, eu gostaria de citar o Albert Camus, no livro dele A Peste, né, quando ele pergunta o que seria a vida, como que a gente poderia otimizar essa vida, como que a gente gostaria de fazer com que essa vida fosse mais longa possível, a questão do tempo. E no senso comum, a gente fala que a melhor coisa para o tempo é a gente otimizar o tempo com coisas agradáveis. E um dos médicos desse livro, A Peste, disse que, na verdade, para você otimizar essa vida, o tempo, seria você botar o tempo, por exemplo, numa cadeira de dentista, numa fila de banco, num trânsito em São Paulo. Ou seja, tudo que é muito ruim, você ficaria um tempo muito maior e aí você teria uma vida mais longa. Eu espero que essa videoconferência não tenha essa conotação de que essas 2 horas seja essa conotação do tempo do Albert Camus, né? Que seja uma coisa tão sofrida que a gente tenha a sensação que vai demorar muito para acabar. Eu espero que isso seja essa vídeo, né? Seja algo como o Kairós, um tempo gostoso, um tempo sentido, um tempo para a gente dialogar. Assim, isso posto, eu gostaria de dizer que o que a gente pretende é algo bem interativo. Eu acho que seria insuportável ficar falando, né, e vocês aí escutando. Então, um dos meus objetivos será, ao longo da vídeo, avisar e pedir a palavra, mesmo que vocês não queiram, para a gente trocar alguma coisa, para a gente, afinal de contas, nós estamos falando de educação. Educação é processual, educação é alguma coisa a ser construído juntos. E já que o tema é andragogia, não poderia deixar de falar Paulo Freire, né? Porque Paulo Freire diz que ninguém ensina ninguém, todos aprendemos com todos. Então, na verdade, o meu convite, além de suscitar que a gente tenha um tempo agradável, é que a gente aprenda junto. E eu espero que a gente não tenha uma única alternativa, uma única possibilidade, sim, são reflexões. Então, a primeira tela que eu gostaria que vocês vissem no PowerPoint, né? É o tema da nossa palestra hoje, né, da nossa conversa, é andragogia. Andragogia é alguma coisa que está muito, muito suscitada, muito demandada no mercado, porque, como a sociedade do conhecimento exige, a aprendizagem tem que ser contínua. E quem que hoje aprende? Hoje aprende, né, todo mundo aprende. O adulto aprende, a criança aprende. E há milhões de trabalhos sobre como aprender, como fazer com que a construção do conhecimento dá para a criança. E hoje a gente tem que estudar como se dá o conhecimento do adulto, que é a andragogia. E, na verdade, você não pode falar em construção de conhecimento se você ignorar o outro, né? Porque o outro é o que a interação, você aprende na relação com o outro, você não aprende sozinho, né? Então, na verdade, se você falar em andragogia, você terá que falar do outro. E para falar do outro, você fala primeiro em você. Então, é esse o movimento que a gente pretende. E aí, para aqueles que já me conhecem, né, eu começo, até estava conversando aqui com as pessoas aqui do estúdio, eu começo com as minhas três maçãs, porque aqueles que já me conhecem já sabem que as minhas três maçãs, eu já coloco o tom, que é a conversa. Obviamente que não é esse o objetivo, né, essa tela das três maçãs, mas eu gostaria só de lembrar. O 3 é para a gente quebrar com a dualidade da época moderna, né, da questão do paradigma do ou, para a gente colocar no paradigma do e. Então, hoje na sociedade do conhecimento, tudo está relacionado, tudo está religado. Então, eu tiro aquela lógica do ou, que era isso ou aquilo, a verdade ou a inverdade, o certo ou errado, para colocar uma lógica do e quando tudo está ligado.
o verde para aqueles que me escutaram, né? É a questão da utopia do Paulo Freire, da esperança, mas também seria o verde de não do porvir, do momento de agora, da vida ser num instante, se aproveitar totalmente. Então, eu já disse naquela vez e repito que se você pensar em termos filosóficos, nós só temos uma chance de ser felizes. Eu quero lhes contar, infelizmente, que vocês só têm a chance de ser felizes nesse instante e conosco agora, se a gente pensar filosoficamente, portanto, é o momento de aproveitar isso. E a questão das maçãs, que se vocês me lembram, aqueles que já passaram comigo, ou aqueles que a gente está se conhecendo hoje, é que a maçã na cultura cristã, né, ela tem a questão da transgressão, mas não a transgressão no sentido pejorativo. É um convite a uma transgressão para sair da mesmice, sair do arcaico e pensar alguma coisa nova. Então, isso colocado, né, a gente coloca aí o tom da conversa. E aí eu vou passar para a primeira tela, né, que a gente vai falar a primeira coisa, a primeira reflexão inicial aí, né, e que coloca também o tom da nossa conversa. Eu jamais teria pretensão de querer colocar alguma coisa nova, né, na verdade alguma coisa nova é muito complicada. Então, as paisagens são as mesmas, e aí eu só vou convidá-los a olhar as mesmas coisas de maneira diferente. Para a gente ilustrar um pouco, quantas vezes a gente passa numa rua todos os dias e aí, de repente, a pessoa fala, você viu aquilo que estava naquela rua? Você fala, não, mas você passa todos os dias ali, porque o olhar, às vezes, está contaminado, o olhar tá tão óbvio, como o Darcy Ribeiro falou, é tão óbvio que você não vê o óbvio, né? Então, a nossa conversa hoje é para a gente tentar olhar o óbvio, é um convite para a gente ver o que já existe com um novo olhar. Então, eu gostaria de também mudar aqui a tela para a gente ver. Eu gostaria muito que vocês se atentassem a essa pintura do Velázquez. Essa pintura, e se vocês observarem, né, fazer uma leitura da imagem, eu continuo, não sei se vocês estão vendo aí, eu tenho um texto que eu coloco as meninas do Velázquez, eu coloco ali as maçãs, que coloco o tom da minha fala, que é aquele convite, e a pintura do Velázquez. O que eu gostaria de essa pintura me toca muito, é uma imagem que fala muito sobre mim mesma, ela me toca imensamente. Eu gostaria que a gente, se possível, voltasse com a tela do Velázquez para a gente ver uma coisa. Convido vocês a olhar o seguinte, é um quadro que está o quarto das meninas que são as princesas, né? É isso que Velázquez está pintando. E se vocês olharem, eu não consigo mexer aqui, mas alguém talvez veja, que tem um quadro ali dentro da tela, tem um quadro, é isso, tem um quadro que está o próprio Velázquez pintando o quadro. Então, a primeira coisa que eu gostaria que vocês observassem é que Velázquez está fora, ele está pintando, mas ele está fora, mas ele está dentro do quadro. Então, isso é um movimento incrível, porque isso é aquilo que eu falei desde o começo. É uma tentativa de a gente fazer uma reflexão dentro e fora, eu e o outro. Então, Velázquez está fora da tela, mas ele está pintando ele mesmo dentro da tela. Ou seja, ele não saiu do próprio contexto, ele não saiu da própria realidade. Então, ele sai para fora da realidade e se vê dentro dela. E aí, se a gente voltar de novo, por gentileza, no quadro, vocês vão ver duas coisas interessantíssimas. Que no fundo do quadro tem alguém saindo por uma porta. Essa pessoa que está saindo pela porta é o próprio Velázquez. Então, o que, que é isso? É Velázquez fora da tela, ele está se vendo, ele está pintando dentro da tela e ele está saindo daquela tela para voltar. Ou seja, isso na psicologia, na filosofia, seria uma imersão em si mesmo e um dos perigos, né, esse convite da imersão, as pessoas têm que fazer essa imersão em si mesmas, mas é se elas não conseguem sair delas mesmas. Então fica um ostracismo. Então, na verdade, o que eu quero dizer em primeiro momento? É um convite a uma imersão em si mesmo, mas a competência de sair e ver o outro e si mesmo fora daquele contexto. Voltando de novo para a tela do Velázquez, por gentileza, vocês vão ver que do lado esquerdo da tela a gente tem um anão, que é um eunuco, né, que naquela época, naquela sociedade, o eunuco era para divertir as princesas, né? Se vocês olharem para trás, eu vou ter uma religiosa, porque naquela época a igreja era um poder, né?
vocês vão ver um cachorro, que tem toda a questão da época. E a última coisa que eu gostaria que vocês vissem no quadro, algo interessantíssimo. Lá atrás tem um espelho na tela, se alguém pudesse focar lá, tá? A tela lá atrás tem um espelho, e que talvez vocês não vejam aí, mas nesse espelho vocês vão ver que está o rei e a rainha, que são os pais das meninas, né? E aí, um convite para vocês que estão aí nos polos. Obviamente que eu não vou passar a palavra para vocês, eu vou avisar um pouco antes, mas eu gostaria que vocês pensassem aonde que está o rei e a rainha. Olha, então vamos de novo lá para a tela do Velázquez, por gentileza. Eu tenho o Velázquez fora da tela, se olhando, pintando, está na tela e saindo. E do lado esquerdo da porta, eu tenho um espelho com o rei e com a rainha, que estão lá no fundo da tela, ao lado da porta, do lado esquerdo de quem está olhando para a tela, que está o rei e a rainha no espelho. Aí eu convido vocês a pensarem onde que estão o rei e a rainha, em verdade, no momento da pintura. Então, a resposta, obviamente, eles estão do lado de fora, ao lado do Velázquez. Então, o que o Velázquez está falando? Se vocês me olharem aqui com a minha mão, o Velázquez está aqui, aqui está o rei e a rainha olhando para o quarto das suas filhas, né? Então, a última vez, eu vou pedir por gentileza que mostre a tela, fixem bem, vocês olhem por gentileza, fixem o olhar um pouquinho na tela e olhem o Velázquez aí que está dentro da tela pintando, saindo e todos os personagens. Então, esse quadro é um quadro famosíssimo, né, que são as meninas de Velázquez. E agora eu vou passar para a próxima tela para que a gente veja o que eu gostaria de dizer. O que nós estamos falando? Que nós não estamos mudando a paisagem, nós estamos mudando o olhar. Então, olhe para a próxima aqui, olha o que vocês estão vendo agora aqui comigo. Vocês estão vendo o mesmo quadro, as meninas, mas não mais de Velázquez. Agora de Salvador Dalí, que fez a releitura de Velázquez. Então, eu vou voltar para Velázquez de novo, né? Para que vocês vejam. Olha, se vocês olharem de novo, fixem o olhar aonde está a princesa, os anões, o cachorro, a freira lá atrás, o Velázquez. E agora vejam agora a mesma pintura com Dalí. Então, o que é isso? O que é isso, né? É a grandiosidade de Dalí, né? É a geniosidade, o incrível Dalí. Ele olhou o quadro das meninas de Velázquez e fez uma nova pintura. Ou seja, o quadro é exatamente o mesmo. Só que ele mudou, ele fez de novo, ele pintou as meninas de uma nova maneira. Então, o que é isso? O quadro é o mesmo. Nós não mudamos, nem Dalí, nem Velázquez não mudou o quadro. Pintou-se diferente. Então, eu pediria, por gentileza, para colocar de novo o Dalí, para que a gente visse. O Velázquez corresponde ao número 7. Então, o que vocês estão vendo aí? Velázquez na tela, Velázquez saindo lá para trás, e se vocês perceberem, uma das riquezas maiores, que é na própria tela que Velázquez está pintando, é o próprio número 7. Ou seja, é Velázquez se vendo e ele mesmo se retratando, ele próprio, colocando o que ele é para ele mesmo. E mais uma coisa que vocês vão observar é que na tela, eu vou voltar de novo pro Velázquez, se você olhar o que o Velázquez da tela está pintando, ninguém vê, só ele vê. Ou seja, ele com ele mesmo, é o diálogo dele com ele mesmo que o outro não vê, né? O outro vê o que se a gente passar agora aqui para Dalí? O outro só vê o próprio Velázquez, mas não a leitura que ele tem dele mesmo. A leitura que ele tem dele mesmo pertence a ele, né? Esse é o tom, então, da nossa conversa hoje, né? Então, a nossa conversa hoje é um convite para que a gente faça esse movimento da gente se olhar, e quando a gente se olhar, a gente vai olhar o próximo, né? Então, a primeira reflexão aí, isso colocado, a gente vai ver o seguinte, uma frase do Einstein, né? Ele vai dizer que uma mente que se abre a uma nova ideia jamais voltará ao seu tamanho original. Ou seja, quando a gente constrói um conhecimento, quando a gente vê uma nova possibilidade, quando a gente descobre uma nova possibilidade de ser e de estar no mundo, você nunca mais volta a ser o que você era. Então, e na verdade isso é uma coisa interna, é uma coisa sua, ninguém faz isso por você. Então, eu acho que seria uma das primeiras ideias minhas hoje, quando você colocar esse tema andragogia, é você se olhar, você e o outro, com esse novo olhar, né? E a partir daí,
que esse novo olhar nunca mais a gente vai ser o mesmo depois que você fizer esse movimento, né? A próxima tela, então, né, que vai dizer o seguinte, isso é uma coisa impressionante, eu acho que é uma das coisas muito fortes que nós temos, né, que o ser humano contém em si um desejo natural de aprender. É característica do ser humano, ele só é humano porque ele quer aprender, né, não tem nenhum ser humano que não queira aprender, seja qualquer coisa, é característico do humano esse desejo de aprender. Então, o que nos torna diferentes que somos animais, né? O que nos torna diferente é essa cultura, e essa cultura é esse desejo inerente, tácito, esse desejo natural do homem de aprender, né? E aí há uma coisa interessantíssima que eu coloquei ali da cogênese, né? Co-junto, gênese da formação. Essa é uma teoria muito interessante, que o nosso corpo, ele é formado, né? E se vocês me permitem, a minha formação primeira, que alguém já conhece, é a bióloga, né? Então, na verdade, nós passamos ali no útero da mamãe por todos os estágios da evolução, ou seja, algum dia nós já fomos um peixe, já fomos um anfíbio, já fomos um réptil, já fomos uma ave, já passamos por mamíferos, né? Então, isso seria uma palavra que o Piaget fala, que a ontogênese recapitula a filogênese. O que é essa palavreada toda aí? É que, na verdade, o nosso desenvolvimento físico passa pela evolução que nós temos como animal. Então, nós já tivemos originalmente uma cauda, como outros animais mamíferos, e se vocês olharem uma figura de um embrião humano, é parecidíssimo com um sapo. Então, nós passamos por toda essa evolução, essa ontogênese, né, que é a formação dos tecidos, que recapitula a formação do ser. Aí vocês falam, o que ela está falando disso de andragogia, o que ela está falando de biologia? Ela está dizendo isso, né, porque a teoria hoje da andragogia e das filosofias é que o mesmo desenvolvimento físico que nós temos é o nosso desenvolvimento cognitivo. Ou seja, nós passamos por todas as fases da cultura humana, nós repetimos essa cultura, toda a formação do conhecimento é igual à evolução do nosso físico. Ou seja, vamos traduzir isso de uma maneira mais... Como é que a criança começa a representar a parte simbólica dela? Ela faz casinhas, ela faz florzinhas, ou seja, é do concreto. Isso, se a gente for lá para trás, é a mesma lógica dos hieróglifos dos egípcios, que era representada por símbolos, a coisa concreta. Então, esta é uma das ideias que a ciência da cognição tem nos mostrado, que a evolução do pensamento humano segue a mesma lógica que a evolução do corpo. E se a evolução do corpo continua, porque nós, infelizmente, vocês querendo ou não, nós estamos envelhecendo nesse momento, né? E, então, na verdade, o nosso pensamento segue essa mesma lógica, é uma continuidade. Então, dizer que alguém vai parar de aprender é uma ilógica, não tem nenhum fundamento, que as pessoas passam a vida aprendendo. Todos os segundos, todos os momentos são pequenas aprendizagens, né? E que se a gente for ver na teoria da cognição, nós vamos fazendo esquemas cognitivos, nós vamos formando esquemas que nos acomodam. Então nós vamos guardando vários pacotinhos de aprendizagem e que quando tem uma situação nova, nós chamamos esses pacotinhos. E quando a gente não tem esses pacotinhos, a gente vai formar, é o que na linguagem cognitiva a gente fala de desequilíbrio cognitivo, alguma coisa que te chamou para você construir um novo conhecimento. Então eu peço de novo para a gente colocar o PowerPoint na tela, que para a gente ler é o seguinte, o ser humano contém uma potencialidade para aprendizagem, nós não podemos negar isso. Então qualquer ser humano quer. Olha o verbo que eu vou usar, não é que ele precisa, não é que ele deve, ele quer aprender, porque é inerente da condição humana, né? E aí, a outra frase que eu gosto muito, que é essa cogênese da forma de aprendizagem com a forma da vida. Ou seja, eu não posso estar dizendo que eu estou viva sem que eu esteja aprendendo, porque é condição, de novo, que eu vou reforçar essa ideia, é condição inerente, eu estou viva, logo eu estou aprendendo. Então, negar a um ser humano qualquer forma de aprendizagem é negar o direito à vida, né? Porque, na verdade, o ser humano,
ele precisa, ele quer, ele necessita aprendizagem. E ele vai, como nós vamos mostrar na outra tela, né? É uma questão seguinte, que o homem, né, ele vai se organizar para ele aprender. De qualquer maneira, ele vai se organizar. Então, ele vai ter processos, como eu estou dizendo aqui nessa tela, auto-organizáveis da corporeidade viva. Então, agora eu queria definir o que é essa corporeidade viva. Quando lá atrás eu coloquei a questão da maçã, né? A maçã que era a transgressão daquilo e que seria, na verdade, em vez de a lógica dual para uma lógica multi, né? Você tira essa lógica do dois para você falar do uni ou do duo para ser o multi, né? Na verdade, o que eu quero dizer? Nós fomos educados, todos nós, separando o corpo, o espírito e o psique, né? O psicológico. Então, nós éramos divididos em três, nós éramos por partes. Isso foi um dos grandes erros que a humanidade cometeu, porque, na verdade, nós somos unos nessa questão. Então, nós não aprendemos só aqui, né? Não tem algo etéreo da minha cabeça, um fluido da minha cabeça, né? Saindo aí, né, por ondas aqui na cabeça de vocês. Não, vocês estão me captando pelos seus sentidos, pelo corpo de vocês. Vocês estão me vendo, infelizmente, vocês não estão me sentindo com os outros sentidos, vocês estão só me vendo. Mas aqui da galera que está aqui do meu lado, eles podem estar me sentindo de outras maneiras pela percepção dos sentidos, né? Então, negar esse conceito que as pessoas aprendem pelo corpo, pelo sentido. A primeira maneira que o outro aprende passa pelos sentidos. Então, nós fomos criados, educados para negar isso, né? Então, a história da humanidade está repleta de atrocidades que foram cometidas por conta dessa ignorância que tivemos em termos de humanidade. Para vocês terem ideia do que eu estou dizendo, é que as crianças surdas, né, que têm a linguagem de Libras, um tempo da humanidade, elas foram impedidas de falar com a mão, porque só era valorizado aquilo que se pensava. Então, para vocês terem ideia da atrocidade que foi cometida, as crianças eram amarradas às mãos das crianças, porque falar seria algo nobre. E falar estaria no pensamento e não no corpo. E o corpo seria, então, a fonte de pecado. A gente pode até falar algumas coisas, né? Que num passado recente, a gente tinha a ideia de que o corpo deveria ser mutilado para que a alma fosse purificada. Então, na verdade, voltando aqui à tela, né? Que eu gostaria, por gentileza, que voltasse o PowerPoint nessa mesma tela. Nós vamos falar que o homem, né, mesmo nós negando tudo isso, eles ainda têm um jeito de organizar na própria condição humana, de se organizar para que essa corporeidade viva aprenda. E o que, que essa corporeidade viva é? A corporeidade viva é todo o sujeito, é ele inteiro, é ele todo. É ele que sente, é ele que pensa, não é separado o ser humano que pensa o que sente, né? Ele é o todo. Então, na verdade, o que eu quero, essa andragogia, né, que nós estamos falando hoje, ela tem que dar esse olhar que o sujeito, o homem, o humano, o ser, aprende, não só por o que a gente considerava essa ideia do Platão, né, que existia uma coisa que seria o ápice da cognição, que seria só o pensamento. O homem não aprende só pelo pensamento, ele aprende pelo corpo inteiro, que o corpo inteiro dele é a fonte de conhecimento, né? Então, essa é uma das coisas que a andragogia teria que rever para a gente não cair em outros erros, né? Ainda mais numa cultura como a nossa, que também a gente poderia dizer que a nossa cultura é linear, é uma coisa impressionantemente legal que um pessoal está estudando, uma pedagogia Brasilis, que seria uma pedagogia nossa, brasileira, porque nós temos uma cultura não linear, a nossa cultura é linear, não é linear, a nossa é circular. Nós pensamos de maneira circular. Se vocês olharem, a nossa cultura é roda de samba, roda de leitura, roda de capoeira, nós andamos na lógica da roda. E a roda, ela contempla muito mais o corpo. Na roda você vê o outro, você vê o olhar do outro, né? E não como a gente está acostumada na linearidade da cadeira, das escolas, que é isso que nós podemos até falar de uma outra maneira, como é que nós podemos falar da linearidade da estrutura da escola, né? E que isso não contempla muito bem essa questão. Então vamos passar para outra tela. E nós vamos falar, então, da questão que é uma das questões importantíssimas
que eu gostaria muito de que a gente conversasse e que as pessoas que já fizeram da outra, que a gente já se encontrou da outra vez, sabe que é essa questão fundamental, né? Quando você fala em educação de adultos, você nunca vai poder dizer de um modelo que não seja autônomo. Autônomo é o contrário de heterônomo, né? Heterônomo, hétero é o outro, né? Nomos é regra. Então, heterônomo seria quando a regra está no outro. Então, na verdade, o que eu quero lhes dizer é que essa, quando você fala de andragogia, a regra nunca pode estar fora do sujeito. A regra está dentro do sujeito. Então, você falar de uma pedagogia para trabalhar com adulto, a regra não pode ser estipulada por outro. Quem vai fazer a própria regra, quem vai se organizar para essa aprendizagem, é o próprio sujeito. E isso nós estamos falando de uma escola, nós estamos falando com um público essencialmente de educadores. Então, esta é um dos conceitos que nós educadores que trabalhamos com adultos não podemos desconsiderar. Não há possibilidade de a gente colocar regras pré-estabelecidas ou ritmos ou normas muito rígidas para esse adulto, porque esse adulto tem uma história de vida, ele tem escolhas, ele tem um jeito de ser, um jeito de ver o mundo, então essas regras têm que ser negociadas. Eu volto, por gentileza, voltar de novo àquela tela, que forçar o enquadramento deste humano em regras rígidas, né, é desqualificar o potencial humano. Então, uma educação que está calcada na qualidade, em alguém, em formar o sujeito para que ele tenha essa autonomia, nunca vai poder contemplar coisas muito inflexíveis, né? E se a gente falar em termos de cultura do século XXI, né? Nenhum modelo na história da humanidade, nenhum modelo que foi extremamente rígido, que quis enquadrar essa palavra, é forte, né? O ser humano, nunca deu certo. O meu pai dizia, meu pai era mineiro, ele dizia o seguinte, né? Quando aperta muito a cinta, aí ela tende a arrebentar. Ou seja, tudo que é muito sólido, muito rígido, não há possibilidade de se sustentar, né? Agora que eu já falei bastantinho, né? Eu vou daqui a pouquinho, vou ver quais são os polos que estão aí disponíveis, e eu vou passar a palavra, se vocês me permitem, não para causar constrangimento, só para conhecer um pouco vocês. Daqui a pouquinho eu vou ver quais os polos aqui, a Rita, o pessoal aqui do estúdio vai me dizer quais são os polos, e daqui a pouco eu vou passar a palavra aí para ver se vocês querem dar uma palavrinha sobre o que a gente está falando. Eu vou falar mais uma tela, e aí daqui a pouco eu dou uma passadinha aí para ver o que vocês estão achando aí da nossa conversa. Então, a próxima tela do PowerPoint, né, para a gente passar isso. Nós estamos falando em educação para adultos, né? Então, eu gostaria de ler com vocês. Ninguém ensina quem não quer aprender. Então, teria que ter uma vontade interna inteira. Você só aprende quando você está com vontade de aprender. E aí vocês vão dizer, eu lembro até hoje que um de vocês pergunta assim, ah, mas como que a gente motiva? Você não motiva o outro, né? O sujeito que se motiva, né? Então, na verdade, você ajuda o outro a se motivar. Seria espetacular se a gente tivesse uma forma de você motivar o outro. Acho que a gente teria resolvido todo o problema da humanidade, né? Você não tem essa mágica de motivar o outro. Você pode ajudar o outro a motivar, você pode fazer com que o outro tenha essa vontade de fazer alguma coisa, né? E aí, voltando de novo para a tela, né? A questão de liberdade para aprender. Eu acho que ninguém ensina aquilo que ninguém quer aprender. Eu vou dar um exemplo que eu acho que eu devo ter falado isso. Eu passei anos alguém tentando, querendo me ensinar como é que eu troco o pneu do carro, né? E isso é, para mim, insuportável, porque mudou-se os modelos do carro, o macaco um lado está de um lado, outra hora está de outro lado, o que, que você está fazendo. Então, na verdade, você tem que ter liberdade de suscitar o que o outro deseja aprender, né? E aí é uma coisa que, tradicionalmente, a nossa escola brasileira, ela erra também, porque ela não vê qual é a pré-ocupação do seu público. Então, ela fala o que ela acha que o povo deveria aprender, não o que as crianças querem aprender. Só para vocês terem ideia, essa semana a gente estava fazendo uma webconferência sobre games eletrônicos, né? E uma das minhas propostas seria que a escola poderia usar os games eletrônicos como situação de aprendizagem. Por quê? Qual é o molequinho que não quer jogar?
É muito difícil. E aí, na situação do game, suscitar a aprendizagem dele, né? Voltando, então, de novo para o PowerPoint, essa seria a proposta de não ter o conteúdo nem a competência como centro, mas sim a pessoa como centro, né? A pessoa que é o sujeito da aprendizagem, a pessoa que tem que aprender, a pessoa que quer aprender, né? E a última fala do PowerPoint, que depois a gente vai ver se alguém quer falar alguma coisa, mas, de novo, não é uma situação constrangedora, é só para a gente falar um oizinho aí para vocês nos polos, né? A história de vida do sujeito, né? A história de vida está impregnada, o sujeito é aquilo que ele viveu. E as histórias de vida são totalmente diferentes, né? Nós linkamos com as nossas memórias, né? Nós não podemos ignorar as nossas memórias, nem imaginar que elas não nos falam, né? As nossas memórias, elas estão todos os dias conosco, né? Elas que nos fazem ser o que somos, né? E aí, então, se vocês me permitem, eu não quero ser de modo nenhuma invasiva, nem nada, mas eu vou ver se tem algum polo que quer. Se vocês não quiserem falar nada, a gente não fala nada. Mas, Rita, tem alguém aí que tá algum polo, Rita? Polo de Venceslau? Aí, então. Deixa eu falar o polo de Venceslau. Olá, pessoal de Venceslau. Eu vou pedir para passar a palavra de novo para vocês, mas, por favor, não é nenhuma situação constrangedora. Se vocês não tiverem nada para falar, só fale olá, Glaé, nós estamos aqui com você. Aí, só um oizinho, só para a gente fazer um... É muito desagradável você ficar falando sem ver quem está falando, né, com o outro. Nós estamos falando do outro, afinal de contas, né? Então, eu gostaria de olhá-los, de ver. Vocês falam só um bom dia, se vocês não quiserem comentar nada, eu ficaria feliz com um bom dia. Posso passar de novo para Venceslau? Ah, então só um oizinho, né? Nada sobre o que eu falei, mas tá bom, tá bom. Tem outro polo aí, Araraquara. Aí, Araraquara, quem sabe Araraquara fala mais que um oizinho, Araraquara? Vamos lá. Tá bom, Araraquara estava aí mais animado, né? Então vamos continuar com a nossa conversa, que daqui a pouco nós vamos fazer assim. Vamos ter lição de casa, lógico, uma professora super autoritária, como eu estou falando que deve ser, não é? Tem que passar lição de casa, né? Então eu gostaria de novo da gente voltar para o PowerPoint, por gentileza. E aí então nós vamos para o próximo, né? Que nós vamos falar aqui, olha. Este é um conceito, né, que é a tendência atualizante, né? Isso é um conceito também que quem vai trabalhar com andragogia é uma questão do Carl Rogers, que ele trabalha sobre a psicologia, né? É a satisfação das necessidades básicas e das necessidades complexas simbólicas. Vamos falar um pouco disso. O ser humano tem necessidades básicas, né? Todos nós precisamos comer, respirar, né? É muito engraçado que a fisioterapeuta fala assim, qual é a sua tarefa de casa, Glaia? A sua tarefa de casa essa semana é respirar. Aí quando eu chego na outra semana, ela fala, você fez sua tarefa de casa? Eu falei, olha, não. Aí, ou seja, é ridículo, né? Claro que eu respirei, né? E, então, essas necessidades básicas, como é inerente do ser humano estar respirando, é inerente também ele conhecer, como nós já falamos, ele tem que aprender, né? E o que nós estamos dizendo? Essas necessidades básicas do indivíduo que garantam a sobrevivência, eu acho que deve ter alguns psicólogos aí me escutando. Essa seria uma pirâmide, seria a base da pirâmide, você atender as necessidades básicas do ser humano, as necessidades da humanização, não da hominização, da humanização dele, ou seja, ter condições de moradia, ter onde ele ter uma cama para ele deitar, a comida para ele comer, o banho. Então, essas são as necessidades básicas, que digamos assim, do animal homem. E teriam que ser satisfeitas essas necessidades do animal, né? Então, depois de um outro nível, né? Ah, olha, que lindo! Bauru pedindo a palavra. Então, eu vou passar para Bauru lá falar... Bauru, nossa, Bauru com a palavra aí. Eu fico muito feliz, Bauru. Muito obrigada por estar querendo falar comigo. Olha lá, Bauru passando. Bom dia, doutor. Eu vou fazer uma pergunta. A senhora estava se referindo que o adulto, por ele ter uma história de vida, às vezes a gente coloca certas regras por ser muito rígida, igual mesmo a senhora falou, que pode ser que ela venha se arrebentar. Mas no caso, no exercício, na atribuição nossa, no serviço, principalmente na segurança, não teria que, de certa forma, lógico, com bom senso, mas ter que ser imposta, porque senão
aí vão gerar vários problemas. Então, uma pergunta. Às vezes, na segurança, não tem que ser de uma certa forma rígido para funcionar o andamento do serviço? Olha, eu queria muito saber o seu nome, né? Mas infelizmente você não soube. Daqui a pouco, se puder voltar, para eu poder tratar pelo seu nome, porque eu acho que seria muito interessante. Mas, olha, eu quero lhe dizer que essa pergunta é ao longo da minha vida, não desse momento. Eu tenho escutado isso sempre, sempre. Esta é uma pergunta clássica e é uma pergunta que, na verdade, eu quero parabenizar a Bauru e a quem está fazendo a pergunta, porque é sinal que está entendendo o que eu estou dizendo, porque desembocaria nesse raciocínio. Obviamente, essa pergunta teria que vir. Se alguém estivesse entendendo o que eu estou dizendo, essa pergunta seria a pergunta óbvia, né? Sorocaba está pedindo a palavra, mas eu vou responder para Bauru e já vou passar para Sorocaba. Deixa eu dizer uma coisa para Bauru e para todos, né? Obviamente que não seria esse o foco da nossa discussão, mas ela é hiper, ultra pertinente, essa pergunta. Quando a gente fala de regras, né, eu gostaria de dizer para você que Sêneca é um pensador lá pré-socrático, né, antes lá para trás, ele estava dizendo da questão desse problema que é para a humanidade, a questão da autonomia, da anomia e da heteronomia. Parece um monte de palavreado, mas a gente vai tentar discutir. Anomia, esse prefixo A, é ausência de. E nomos, no grego, quer dizer regras. Então, anomia é um estado de uma sociedade sem regras, que é impossível ser habitada. Heteronomia é uma... hetero é outro, nomia é regras. Então, heteronomia seria a regra que o outro faz, que você está acabando de dizer que é para ter uma questão de disciplina, né? E a autonomia é quando o sujeito faz as suas próprias regras. Então, como é que você educa... Agora vamos para a criança. Você educa a criança, né, para que ela seja autônoma. E aonde que está um dos grandes erros, o pessoal de Bauru, que eu adoraria dar o nome, mas eu não sei, o meu colega de Bauru, um dos grandes desafios da educação, que seria educar para a autonomia. Ou seja, o sujeito vai fazer o que ele tem que fazer... porque ele escolhe fazer o que ele tem que fazer. Então veja a diferença, eu vou dar um exemplo que eu acho péssimo, mas é um exemplo assim. Tem Paulo Sérgio, olha lá Paulo Sérgio, ai que bom, Paulo Sérgio. É ótimo quando você conversa, você fala o nome do outro, né Paulo Sérgio? Então Paulo Sérgio, a educação deveria educar para isso, para que o outro escolha o que ele tem que fazer. Então eu vou dar um exemplo. Vamos supor em algumas cidades da Europa, e eu detesto falar isso porque eu não gosto do eurocentrismo, dizer que a Europa é melhor, mas é um exemplo. As pessoas têm o jornal na rua e têm o lugar de colocar o dinheiro. Então, qual que é a regra? A regra é, tem o jornal, você quer ler o jornal, mas o jornal não é de graça. Então, você tem que colocar o dinheiro numa máquina e pegar o jornal. Então, qual que seria a autonomia? O sujeito foi educado para saber o quê? Ele quer ler o jornal, ele pega, põe o dinheiro e pega o jornal. Então, isso seria o ideal de uma sociedade autônoma. Então, não teria nem punição, nem é prevista a punição para quem não pagou o jornal. Porque toda a sociedade entende que para ela ter acesso a esse jornal, ela tem que pagar. Aonde que está o desafio da nossa sociedade? É criar uma sociedade autônoma, ou seja, que as pessoas façam aquilo que elas têm que fazer para ter a convivência social, não imposto pelo outro, mas que elas entendam pelas histórias de vida dela, pelas memórias, que elas teriam que se comportar dessa maneira. Então, aonde é a sua dúvida, que é super pertinente? Uma pessoa que não tem autonomia, ela precisa sim dessa heteronomia. Ela vai precisar que alguém diga. Mas isso seria muito banal, porque seria o primeiro momento que você impõe uma regra. No segundo momento, que nós estamos falando de educação, seria educá-la para que ela entenda que aquilo não é mais uma coisa imposta pelo outro, mas é uma coisa que ela acredita que precisa fazer. Então, qual é o grande desafio da educação? O grande desafio da educação é que a gente crie uma sociedade deixar de ser uma sociedade heterônoma para ser uma sociedade autônoma. E é para isso que a gente está conversando, como nós vamos educar esses adultos.
E aí a esperança, né, que eu tenho é que todo ser humano é passível de entender isso. Né? Então, Paulo Sérgio, né? Paulo Sérgio? Paulo Sérgio, a minha resposta para você seria assim. O começo de uma pessoa que não tem essa autonomia, ela precisa sim de uma regra. Ela precisa sim do que o outro fale o que ela precisa. Mas o segundo momento numa educação que a gente está falando de um olhar para o outro, ela, nesse segundo momento, seria o grande desafio que você vai ver ao longo que a gente vai mostrar as outras telas, o maior desafio, então, seria o qual? Criar para essa autonomia, que é o que eu espero, que eu não tenha receita. Se eu tivesse a receita, eu teria resolvido todos os males da humanidade, acredito eu, né? Mas que a gente vai ter algumas coisas para a gente refletir. Então, Paulo Sérgio, se eu não respondi, eu queria sintetizar o meu pensamento. A priori, nós temos que ter regra, sim, para não ter um estado de anomia, ou seja, um estado de caos total. Mas no segundo momento, o grande desafio da educação seria esse, criar uma sociedade autônoma. Eu vou passar a palavra para Sorocaba, né? E aí, Paulo Sérgio, se eu não fiquei muito clara, será um prazer você voltar aí e a gente contra-argumentar. Porque, na verdade, eu acho que a educação é isso, né? Acho que eu seria extremamente pretensiosa de imaginar que eu tenho uma resposta. E aí, quem sabe, você tem uma resposta melhor que a minha, Paulo Sérgio. Vou passar para Sorocaba. Aí, Sorocaba. Meu nome é Sueli, nós estamos falando aqui de Sorocaba, eu sou psicóloga. Um alô para a Glaê, para a Rita e para todo mundo que está nos vendo. Glaê, quando você falou sobre os adultos, que os adultos aprendem, né, e a questão da aprendizagem passa pelo interesse, pela motivação, a gente pensa também que ela está passando por outros fatores, é claro que nós sabemos disso, né? A questão também para os adultos entra a questão da segurança, entra a questão do respeito, e do incentivo por parte dos profissionais que estão trabalhando com esses adultos. Então, muitas vezes, o adulto ele se sente bem, ou ele se sente mais à vontade na aprendizagem, quando ele sente da parte desse profissional esse incentivo, esse respeito, e aí ele se sente seguro para estar aprendendo. Mas uma coisa importante na questão do adulto é que essa aprendizagem, ela tem que ser uma aprendizagem que tenha uma importância na vida prática. Um adulto não vai aprender uma coisa nova ou ele não quer se interessar por alguma coisa nova se aquilo que ele for aprender não tiver uma resposta, assim, uma coisa assim, como que eu vou utilizar o que eu estou aprendendo? Então, isso a gente enfrenta em relação aos nossos funcionários e em relação a outras pessoas também. Quando a gente vai trabalhar, isso vai acrescentar para a minha vida? Vai trazer alguma coisa de bom? Então, se tiver já no cerne da motivação dele, tudo bem, mas se não tiver, a gente tem que trabalhar em cima disso. É isso, passo a palavra. Ah, de novo, eu adoraria saber seu nome, mas assim, daqui a pouco o pessoal vem Sueli. Aqui. Sueli. Ah, Sueli. Então, olha, eu acho muito legal, Sueli, o que você fala, e muito obrigada, que já que a gente tem, eu sabia que devia ter alguns psicólogos aí para me ajudar, né? O que eu quero dizer para você, Sueli, a minha resposta para isso, que é uma colocação clássica, né? O ser humano só aprende se ele tiver sentido. Se ele não tiver sentido para o que está acontecendo, como eu falei para vocês, a questão do pneu, que eu acabei de dizer. Para mim, é muito complicado alguém querer me ensinar a trocar o pneu do carro, né? Porque eu acho mais fácil quando furar o pneu eu pedir para alguém me ajudar, porque o sentido para essa aprendizagem, ele está meio que vazio para mim. Então, na verdade, se você não tem o sentido para a aprendizagem, complica. E o que eu disse anteriormente? Que o centro da aprendizagem é a pessoa. Então, você vai, a pessoa que vai tentar mostrar qual era o sentido para ela, do que ela quer, qual é a preocupação. E eu queria até ilustrar um caso desse, que aconteceu com uma colega minha, numa rede que a gente tem, no Rio Grande do Sul, que era uma quinta série e que a professora foi perguntar para eles o que eles gostariam de aprender em ciências, o que é lógico, o professor pode fazer até um diagnóstico do que a clientela dele quer aprender. E esse é um caso clássico também divertido. As crianças, para desrespeitar, para brincar, a professora fala assim, nós queremos saber como que o urubu dorme. Então, se fosse uma professora muito conservadora, já iria para a diretoria, ia falar, estragou todo o meu projeto, o que, que é urubu dorme? E a professora, o que ela fez? Ela pegou realmente a ideia de como urubu dorme e ela fez um projeto belíssimo que tem publicação, até internacional, porque de como urubu dorme foi até reciclagem de lixo, foi saber que urubu, enfim,
Na verdade, então, é Sueli, né? Sueli. Sueli, o que é importante, o que você diz, é saber qual é o desejo da clientela, o que é que suscita o desejo, né? E aí, se a gente for, você sabe mesmo de psicólogos, que vai dizer que a aprendizagem tem até uma questão de uma pulsão, como a gente está falando da questão da corporeidade, quase a mesma pulsão do ID para aprender, se você tem o sentido. Tem a galerinha aqui que eu cheguei aqui, o pessoal da técnica, que é extremamente jovem, como qualquer lugar da tecnologia. Então, para eles, tem um sentido isso. Eles têm prazer de fazer o que eles estão fazendo. Porque se não tiverem prazer no que estão fazendo, não vai. Então, na verdade, essa aprendizagem teria que delegar, teria que ter um prazer nessa aprendizagem. E se não tivesse aprendizagem, fica complicado. Então, nós vamos fazer... Tem mais alguém, Rita? Aí, não, aí, então nós vamos para a próxima tela, para a gente andar um pouquinho. Então, olha lá de novo, olha a La Sueli, de novo. Eu gostaria até de falar com você. Lembra que nós falamos na tela anterior que as necessidades simbólicas do ser, né? Então, é a revalorização do ser por meio das aprendizagens. Tanto, olha que alguém disse também, da questão da prática. Então, tem que ter um sentido social, intelectual e da prática. Se não tiver esse sentido, contemplando essas três questões, o social, o intelectual e a prática, o sujeito não tem esse desejo, essa ídia, essa pulsão por aprender. Porque lembra que nós saímos do pressuposto que nós aprendemos na mesma lógica do corpo. Então, se você não tem esse desejo para a aprendizagem, se ele não tem sentido, né, se ele não tem uma ressignificação, não vai. E o que nós falamos lá para trás? Na verdade, não é mostrar uma nova paisagem, é um novo olhar. Às vezes, a mesma, talvez se alguém quisesse me mostrar como trocar pneu de uma outra maneira, me contando de uma outra maneira mais lúdica, talvez, quem sabe até eu ficasse interessado de como você troca um pneu. Então, na verdade, às vezes, não é o conteúdo, é a forma com que a gente apresenta. Então, essa também é uma tônica do que a gente está falando para a andragogia. Às vezes, não é só o conteúdo pode ser o mesmo, mas é a forma com que você apresenta o conteúdo é que pode ressignificar, pode ter um novo olhar para essa pessoa, né? E voltando, então, para o PowerPoint, uma das coisas que para vocês deve ter todo o significado, se a gente voltar aí para o PPT, é que, na verdade, o ser humano é um ser simbólico. Nós todos somos simbólicos. Veja que coisa interessantíssima, o corpo inteiro ele trabalha com o simbólico da cultura. Então, uma coisa interessantíssima, se a gente colocar para 50 pessoas uma camiseta branca da Hering, né, que é a coisa mais básica que tem, você vai ver que em pouco tempo as pessoas personalizaram, elas colocaram detalhes, cortaram uma manga, dobraram, botaram um colarzinho, fizeram alguma coisa, porque nós somos seres simbólicos, a gente tem uma necessidade de trabalhar com essa questão da representatividade. Tudo para nós, até se a gente quiser ir bem lá para cima da filosofia, né? Até a realidade é uma representação, né? Se a gente for perguntar o que é real, talvez o real seja uma representação de alguma coisa interna, mas não. Esse não é o objetivo aí. Então, voltando para a tela de novo, por favor, eu gostaria de dizer o seguinte, quando você tira o simbólico do ser humano, você tem um comportamento desajustado. Por quê? Porque você tira o que é o mais humano do humano, que é a subjetividade dele, que é o simbólico. Aí você passa a trabalhar o ser humano como um animal, né? E aí é um problema, porque aí ele se comporta realmente como animal, né? Então, eu acho que isso é uma das questões muito, um ponto forte dessas reflexões. Se vocês notarem lá nas minhas telas, está sempre reflexão. Se você tirar o simbólico do ser humano, a imagem, a fantasia, o sonho desse sujeito, né, ele passa a ser talvez um animal. E aí ele se comporta realmente numa forma de anomia, ou seja, sem regras. Porque aí para ele essa questão do humano já foi, né? Então, a questão, quem trabalha com o adulto, a aprendizagem, tem que trabalhar com o simbólico, com as representações dele. Então, o que são essas representações? Ele representa ele mesmo. Vocês estão olhando aí atrás, a da Rita, agora nesse momento, a pintura. A pintura é uma linguagem, é uma representação. O som, a música,
a estética, a roupa, tudo que você coloca, né, é a questão do simbólico, seu colarzinho, o brinco que você colocou, enfim, as linguagens, né, a informática, essa videoconferência também é uma linguagem, né, o simbólico, na verdade, também é o ápice, né, que é o virtual, é o porvir, é mais ainda, é o... Tem gente até que fala que é a questão de passar do humano, além do humano, né? Porque se um dia eu não estiver aqui, se aqui estiver gravado, né? Vocês poderão me ver mesmo quando eu acabar a minha vida, né? Então, isso é uma questão, é o ápice do simbólico. Você tem a representação do seu corpóreo numa maneira que não precisa mais do corpo. Ou seja, tudo isso é extremamente simbólico, né? É o virtual. E virtual vem de virtus, né? Que é o da potência. Então, é essa questão que a gente está vendo da videoconferência, que às vezes é muito chata, né? Muito desagradável, mas se a gente for pensar na ferramenta, ela é uma das coisas mais simbólicas do ser humano, né? Porque elas tiram a questão do espaço, do tempo e até do corpo para ela estar presente, né? Vamos então para outra tela aqui, né, que eu vou até falar para todos, né, para o Paulo Sérgio, para... olha essa, eu vou ler isso com vocês, porque essa não dá nem para a gente... Essa eu gostaria de ler. Há de se encontrar no sistema... Que sistema? O sistema todo, não é no Brasil. É no sistema, quando eu falo, que a gente é uma aldeia global hoje, né, é um mundo, né? Uma maneira na qual a focalização não se incida sobre o ensino, mas sobre a facilitação da aprendizagem autodirigida. Olha o que é isso. Isso é uma mudança, eu detesto muito essa palavra, mas de paradigma mesmo. É um jeito diferente de você estar no mundo. Então, na verdade, não é mais o ensino de transmissão de informação, em que alguém fala e que alguém aprende. Não, é uma maneira de ver educação onde todos aprendam juntos e que as pessoas... elas têm aquilo que Sêneca, lá atrás, antes de Sócrates, já falava, do autocontrole, da autodisciplina. Ou seja, quando o sujeito tiver a condição de se dirigir, de se autodirigir para organizar os seus processos de aprendizagem. É o que a gente chama, o senso comum, de autodidata, né? Aquele sujeito que você dá as ferramentas. Então, para vocês terem ideia, obviamente que vocês sabem, o Jacques Delors colocou os quatro grandes pilares da educação do século XXI, que é aprender a ser, aprender a conviver, aprender a fazer e aprender a aprender, né? Então, aprender a aprender hoje é, acho que, a necessidade vital para nessa sociedade. De novo, vou falar do pessoal aqui, dos jovens que estão aqui fazendo essa videoconferência acontecer. Eles vão ter que ter essa competência de aprender a aprender, porque a tecnologia vai muito rápida. Não vai ter um professor que vai ensiná-los a manusear aquelas máquinas com as inovações que acontecem a cada minuto. Então, eles vão ter que ter essa competência de aprender a aprender. Então, é algo autodirecionado, é autodirigido, é autocontrolável, é autônomo, né? E eu brinquei aqui, quando alguém me deu o controle remoto aqui, ó, se vocês estão olhando, né? Você tem autonomia de você ir para cá e para lá, de você mexer. Então, a questão é quando você consegue, né, organizar os seus mecanismos de aprendizagem. Então, qual seria a grande sacada para o século XXI do professor? É ele conseguir fazer com que o aluno dele consiga aprender na ausência do próprio professor. Ou seja, o ápice do professor seria quando ele deixar para aquela clientela, deixar de ter a necessidade da existência do professor. Parece um paradoxo, mas não é. E só para a gente brincar um pouquinho, eu adoro jogar, né, com os meus filhos, principalmente, né? E quando eles eram pequenos, eu deixava com que eles ganhassem. Até o dia que eles perceberam que eu fazia isso, eles ficaram muito irritados quando eles perceberam que eles ganhavam de mim muitos anos, porque eu permitia que eles ganhassem. E hoje a gente joga para ganhar mesmo, e eu gosto de ganhar o jogo deles, né? É divertido, é uma questão da organização familiar. E um dia estava um conhecido nosso, e que eles, meus filhos tinham ganhado de mim, assim, de lavada, tinham ganhado muito. E eu estava muito feliz, dando risada, tudo. E esse que é um professor, inclusive, professor junto comigo na PUC, perguntou assim, mas você gosta de ganhar deles? Você está toda feliz de que você perdeu?
E aí eu saí com esse que é o meu pensamento. Nesse jogo, eu ganho de qualquer maneira. Por quê? Porque se eu ganho, eu ganho como indivíduo. Mas se meus filhos ganham, eu ganho também, que quem os educou fui eu. Então, eu ganho duplamente. Então, na verdade, o que é isso? O professor, quando o aluno for capaz de se auto-organizar e aprender, é o ápice do mestre. O ápice do mestre é quando ele desaparece para o seu discípulo, quando não tem mais a necessidade de ser guiado, quando ele conduziu tão bem o discípulo, que o discípulo é capaz de se guiar sozinho. Então, isso eu acho que é uma questão de uma mudança. Eu gostaria de voltar de novo esse PowerPoint, né? Para a gente ver a facilitação, a última palavra, a facilitação da aprendizagem autodirigida. Essa é a questão mais legal, eu acho, que nós educadores poderíamos estar pensando. Quando a gente for capaz de sair de cena, né? E o nosso aluno conseguir organizar a vida. Olha o que eu vou dizer. Não organizar o conteúdo, organizar a vida. Porque, na verdade, o conteúdo só tem sentido se for para melhorar a vida. Como a Sueli mesmo falou, se tiver alguma coisa prática. Então, o conteúdo passa a ser simplesmente uma maneira para ele organizar a vida dele. Então, se o nosso aluno, seja ele em qualquer lugar, tiver essa competência de direcionar a sua vida, né, o mestre já fez a sua função. Então, vou passar para o outro, né? Eu gosto muito dessa frase. Essa frase é do Asma, né? Que ele fala que o limite das nossas linguagens é o limite do nosso mundo. Ou seja, quanto mais eu tenho acesso a várias linguagens, mais eu amplio a minha visão de mundo. E eu não posso deixar de dizer para vocês o quão me é doloroso ver que muitas das nossas crianças, já que eu trabalho com crianças, também com adultos, porque faz mais de 10 anos que eu estou trabalhando com formação de professores. Mas, na verdade, é muito triste para mim ver aquilo que o Paulo Freire já tinha antevisto, né? Que nós vamos construir dois Brasis, uma questão muito injusta, porque se nós não dermos acesso às várias linguagens para as crianças ou para o adulto, a gente vai limitar o mundo. E uma das coisas é a própria tecnologia. Quando a gente limita o acesso à tecnologia, a gente limita a ampliação do mundo. Então, essa frase do Asma, né, que quanto mais eu amplio as minhas linguagens, mais eu amplio a minha visão de mundo. Então, quais são essas linguagens? É dança, é escrita, é um slogan, é uma frase, é capoeira, é música, é informática, enfim, é todas as expressões da cultura humana. Então, eu vou pedir licença para desafiá-los agora. Eu vou pedir para vocês aí dos polos e quem está vendo por streaming, que a Rita aqui vai dar já o endereço para vocês, eu vou passar, por gentileza, vou convidá-los, obviamente, né, que nós estamos falando que, na verdade, de tudo que eu estou falando, seria uma incoerência, né, uma inconsistência, eu pedir alguma coisa sem que fosse o consentimento de vocês. Então, qual seria agora o meu convite para vocês? É usando qualquer linguagem humana, como a gente poderia fazer uma atividade para a nossa clientela, para a clientela específica de vocês, que vocês conhecem melhor que eu, né? Para suscitar, para atender as necessidades complexas. Que quais são as necessidades complexas? As atividades simbólicas. Então, eu vou ser mais clara. Usando de qualquer linguagem humana, seja por uma representação teatral, que vocês fizeram teatrinho, seja quem tem os polos que estão com cartolina, que vocês queiram escrever ou desenhar, seja por uma música, ou seja, assim, até por um slogan que vocês quiserem, ou por um som. E quem já fez comigo das outras vezes, lembra que a gente fez um programa de rádio. Não sei se vocês se lembram que no nosso último encontro, nós fizemos um programa de rádio, que foi um sucesso. Não sei se vocês se lembram, se alguém já teve, que nós rimos muito. Porque o programa de rádio foi um sucesso. Então, nós não temos aqui como fazer um programa de rádio. Mas, enfim, usando a criatividade de vocês, eu gostaria de falar o seguinte, que a gente desse 15 minutos para que vocês fizessem essa atividade de como trabalhar com o simbólico, o complexo da nossa clientela. E depois, se vocês quiserem, eu gostaria muito de que vocês pedissem a palavra para que a gente pudesse ver o que vocês criaram. E aqueles que estão vendo a gente por streaming, nós vamos passar um endereço para que vocês mandem essas avaliações, que a Rita vai explicar melhor isso.
Então, eu vou deixar aqui a palavra com a Rita para que ela explique essa questão de como vocês vão fazer. E depois eu vou pedir para o pessoal da produção deixar na tela a atividade. Em 15 minutos nós voltamos e eu gostaria muitíssimo que vocês compartilhassem conosco a produção que vocês fizeram para a gente enriquecer mais. Estamos de volta e lembrando a todos que esta videoconferência está sendo transmitida pelo link media.escolasdegoverno.sp.gov.br/ao vivo. Dúvidas ou comentários, por gentileza, mandar e-mail fundap.vc@fundap.sp.gov.br. Tirem suas dúvidas, fiquem à vontade para falar com a nossa doutora Aglaé. Passo a palavra à doutora Aglaé. Bom, eu espero que vocês tenham aí produzido coisas belíssimas, né? Mas enquanto vocês estão se organizando, até para e também não ser invasiva, nós vamos andar mais com uma tela de PowerPoint, depois a hora que vocês quiserem. Eu gostaria muito que a gente tivesse essa participação de vocês, que seria legal para a gente colaborar e construirmos juntos. Mas eu vou esperar esse movimento, até para um respeito, e que vocês, se quiserem, mostrar a produção de vocês. Enquanto isso, nós vamos passando então para a próxima tela para a gente continuar com as nossas reflexões. Então, o outro conceito que a gente vai falar é autopoiese, né? Então, o que é essa palavra também, autopoiese, aí? Auto, né, é de si próprio, né, e poiese é construção. Então, o segundo conceito seria o conceito de não diretividade, né? Que é a questão, o que nós estamos falando um pouquinho antes do intervalo? A gente estava dizendo que o grande desafio da educação seria educar para essa autonomia, né? Que seria a questão do ápice da educação, seria nós termos uma sociedade construída nessa autonomia, né? Que seria um sonho, uma utopia, mas na verdade, para que servem as utopias? Para a gente caminhar, né? Nenhum ser humano caminha se ele não tiver pequenas utopias. E são essas pequenas utopias que fazem a humanidade caminhar. Então, o que seria essa autopoiese? Vou dar um exemplo. Quando a gente tem um pequeno corte na mão, ninguém chega e comanda do cérebro assim, olha, células se dividam para você fazer a cicatriz, para você acabar, fazer a cicatrização do ferimento. Não, o próprio corpo se organiza a um controle, as próprias células têm que um tempo para elas se dividirem, para elas fazerem a cicatriz, para elas se organizarem, ou seja, para elas reconstruírem o corpo. Então, o que é esse conceito da não diretividade na questão cognitiva, na questão da mente humana, ou do psique humano, né? É quando essa autopoiese não é só do corpo, mas é quando a questão das cognições. Então, se a gente voltar lá para o PowerPoint, o que significa isso? Que todo ser humano vai ter recursos para a autocompreensão, para ele ter o autoconceito e para ele ter um comportamento autodirigido. Então, o que é isso? Isso é um pensamento, né, que os educadores, os psicólogos e a nossa Sueli, que é psicóloga, que é o Carl Rogers, ele vai dizer que o grande desafio, como eu já disse, é nós conseguirmos com que nós eduquemos para atingirmos esse nível desta autocompreensão, desta autocontrole, dessa autodisciplina, ou seja, da autopoiese cognitiva, ou seja, quando nós conseguimos nos organizarmos de tal maneira com que a nossa clientela, o ser humano, consiga manifestar essa questão desta autocompreensão e alterar. Imagine uma sociedade que as pessoas elas decidam, olha, eu vou dizer uma coisa muito séria, que elas vão ser honestas não porque alguém vai impor isso, mas por uma questão que elas entendem que é a única maneira de se conviver, é a única maneira que tem da convivência humana, né? Então, como é que isso, vocês vão falar, nossa, em que mundo que ela vive? Eu vivo num mundo que, se vocês depois quiserem, isso eu posso até disponibilizar, porque é da minha autoria mesmo, a questão das redes sociais hoje, que as pessoas convivem em redes sociais que são auto-organizáveis. As pessoas convivem em redes que elas pensam que não há uma liderança única, mas a liderança é volátil, é mutável.
Ou seja, as pessoas têm uma competência de se autorregular, de se autocompreender, que elas, e isso é paradoxal. Porque quanto mais a pessoa tem a competência de autocompreender e autodisciplinar, mais ela respeita o outro. Então, na verdade, seria uma sociedade realmente onde as pessoas escolhessem viver em sincronicidade, em harmonia com o outro. Então, a gente vai ver o PowerPoint da outra, né, que vocês vão ver o que eu estou dizendo. Leio por gentileza, em cima vocês vão ler que eu escrevi bons encontros. Eu gostaria de dizer que o Spinoza, que é um filósofo, ele vai dizer que a vida são de bons encontros, que a vida são bons encontros e maus encontros. E que os bons encontros potencializam a vontade de existir, né? Então, quando a gente está com muita vontade de existir, é quando você encontra uma pessoa muito legal, que é um encontro legal, que você fica feliz. Na verdade, em resumo, é isso. E que você fica feliz. Então, se a gente voltar à tela, como é que a gente faz bons encontros? Quando você tiver uma aceitação positiva, incondicional, o que é isso? Quando você já não vê o outro com os seus pré-conceitos, ou seja, você já não olha o outro categorizando, classificando, então esse é aquele, alguns sinais, por exemplo, que a gente tem mania, até você olha a pessoa, do jeito que ela está vestida, você já categoriza a pessoa, ela parece que é assim, ela parece que não é assim, e nós temos uma cultura de classificar por categorias, então entra, esse é nerd, esse é skatista, esse é nerd, esse é não sei o que lá, e você categoriza as pessoas dessa maneira, e isso já é uma questão que você já inviabiliza o bom encontro, que você já sai de um pressuposto que a pessoa parece ser o que na verdade ela não necessariamente é. Então, a primeira coisa é você aceitar o outro, né? Você olhar o outro e procurar olhar o além daquela aparência. E voltando de novo ao PowerPoint, a outra coisa, eu gostaria de dizer que essas são as três regras que estão em vermelho aí no PowerPoint, são as questões que os educadores dizem que deveria ser os pressupostos para trabalhar com uma andragogia de qualidade. Então, a primeira coisa seria essa aceitação positiva e incondicional do outro, quando você olha o outro já sem os seus preconceitos. E a outra seria, outra questão seria uma compreensão empática. Etimologicamente, a palavra compreensão, com é junto, com aprender. O que é compreensão? Quando você aprende junto. Então, quando você olha com o outro, que você já vê o outro como o outro uma fonte de conhecimento. Porque o outro é uma fonte de conhecimento. Porque o outro tem uma história de vida que você não tem. O outro tem um olhar que você não tem. Então, por mais que você tenha um conhecimento, talvez até erudito, o outro tem um conhecimento que você não tem. Então, é quando você olha para esse outro, né, sabendo que ele vai ter o quê? Uma compreensão nesse sentido de compreendere, etimologicamente do latim, compreendere é aprender junto. E o que é uma empatia? Uma empatia é mais que uma simpatia, é quando é bivalente, quando você olha o outro já pensando que há uma troca, que o outro é uma fonte de partilha, de troca, de conhecimento. Então, para você ter uma andragogia de qualidade, você tem primeiro que você ter aquilo que a gente já falou, uma aceitação incondicional positiva do outro. Que o outro não é, por definição, alguém ruim ou alguém com um estigma que você mesmo criou. E na nossa cultura, nós temos um imprint cultural muito grande. Nós temos coisas que, eu gosto de dizer isso para os professores, que é muito divertido. Nós temos algumas coisas que são tão ridículas, que eu vou dar até um exemplo aqui dessa questão. Nós temos na nossa cultura a questão do rosa e do azul. Então, assim, rosa é para as meninas e o azul é para os meninos. Então, é uma coisa que eu fico pensando quão bobo é isso e quão forte é isso. Vocês imaginem vocês visitando uma criança que nasceu um menino na maternidade, né? Que ele nem sabe quem ele é, nem muito menos a sexualidade dele. E a mãe fez todo enxoval rosa e coloca no menino todo enxoval rosa. O que o senso comum vai pensar a priori, né? Que vocês já estão pensando exatamente o que eu estou pensando. Então, na verdade, são coisas que são isso que eu quero lhes dizer. É tirar esse ranço, essas coisas de um imprint, do inconsciente coletivo, como o de Carne fala, que condiciona o nosso comportamento preconceituoso. Então, quando você olha o adulto, é tentar tirar isso. Isso é a função nossa de educador. E uma denúncia de certos educadores
é que nós que trabalhamos com a educação, em vez de você romper com esses pressupostos, nós reforçamos esses pressupostos, né? O que é uma... A última, se voltando no PowerPoint, por gentileza, a última questão é a congruência. O que é congruência? Quando você vê, quando você pensa o pensamento do outro, ou mais forte ainda, quando você sente o que o outro sente. É impossível você sentir o que o outro sente, mas é uma intenção de procurar sentir o que o outro sente. Então, é impossível você viver o saber vivido do outro, mas é você procurar sentir o que o outro sentiu, né? Para você conseguir construir e para você voltar para aquilo lá naquela compreensão. Então, isso em vermelho que está aqui são os pressupostos de trabalhar com uma andragogia que a gente pretende, né? São os pressupostos teóricos, digamos assim, para a gente trabalhar com essa andragogia. Aí, né, eu gostaria de ler de novo, porque não tem nem como explicar isso, deixa eu dizer que quais são os meus pressupostos teóricos, é Paulo Freire nesse momento e Carl Rogers, né? Então, é que eles são um dos líderes, os que pensaram nessa andragogia. Então, voltando aqui na tela, nós vamos dizer assim: o caminho que é, olha o que Carl Rogers está falando, não eu, Aglaia, é o que Carl Rogers está falando. O caminho que apresentamos constitui um desafio, ou seja, ninguém está falando aqui que é algo que é fácil. Na educação nada é fácil, né? Ninguém constrói uma sociedade mais digna de uma maneira fácil, né? Olha lá que o Carl Rogers vai falar. Envolve mudanças em nosso modo de pensar, na nossa maneira de ser, nos nossos relacionamentos. Envolve, olha lá, uma dedicação difícil a um ideal democrático. Ou seja, o que o Carl Rogers e os intelectuais estão falando? Olha, o que nós estamos propondo não é uma coisa simples como a gente mandar copiar alguma coisa da lousa, ou fazer uma prova de múltipla escolha, ou você chegar e falar que o aluno não está motivado. Não, o que nós estamos falando é um grande desafio. Na verdade, o que nós estamos falando é de um projeto, um projeto social. Quando você fala de andragogia, é um projeto educacional, mas que está atrás um grande projeto de inovação social, né? É como que a gente quer uma sociedade. O educador que vai trabalhar com andragogia, a pergunta que ele tem que se fazer é: que sociedade que eu quero? Porque senão, se ele não fizer essa pergunta, ele não vai responder. Ele vai limitar a ação dele a uma, desculpe isso, mas uma fazeção. Ou seja, ele vai estar reproduzindo a mesmice, vai fazer, transmitir conteúdos. E isso, na verdade, hoje aqui, de novo, os meninos que trabalham aqui com tecnologia, isso o computador faz muito melhor que o professor transmitir informação. Vai lá no Google e a gente pergunta para o Google. Aliás, eu nem sei como é que seria a minha vida sem o Google. É impossível imaginar uma vida sem Google. Então, na verdade, ele transmite o que você quer. O professor é um desafio muito maior. Esse educador é aquele educador que eu estava dizendo antes do intervalo. É aquele que tende a desaparecer, não desaparecer no sentido pejorativo, mas no sentido mais amplo, porque ele educou o outro para viver de uma forma autônoma, né? A próxima tela também é o melhor do humano, né? O que é o melhor do humano? O melhor do humano é a subjetividade dele. Por que nós somos diferentes, de novo, dos animais? Porque nós sentimos, nós pensamos, nós somos complexos, nós temos nós atribuímos sentidos às coisas. O ato de comer para nós não é só para saciar a fome, é um ritual, é um prazer, é agregar. Por que tem os almoços de domingo? O almoço de domingo, a comida é o que menos importa, às vezes, né? É agregar a família, é chamar os amigos, é sentar na mesa, é trocar as ideias. Então, tudo é simbólico, não é só você comer para saciar essa necessidade básica. É toda uma questão do simbólico, é toda a questão do ritual, né? Nós somos seres de rituais, nós temos rituais para as coisas. Então, na verdade, voltando de novo para a tela do PowerPoint, quem vê com a andragogia vai priorizar o que é o melhor do ser humano, que é essa subjetividade, né? Então, eu vou ler de novo, porque não dá para só falar. É preciso privilegiar a experiência subjetiva da pessoa, né? As pessoas, elas são subjetivas, o que cada um entende é diferente, né? Implicando que o conhecimento que tem sobre o outro surge a partir da compreensão do seu quadro de referência. Então, o que é isso? Qual é o quadro de referência? Ninguém pode ser aquilo que não é.
Então, eu sou pelas minhas histórias de vida. Então, eu não posso ser diferente do que as minhas histórias de vida me ofereceram. Então, minhas histórias de vida me ofereceram certas coisas, sobre olhares, né? E o que me compete, de novo, as linguagens. Então, eu não posso exigir que o outro seja aquilo que ele não é, né? Então, eu começo a perceber o outro, a perceber por que que o outro se comporta daquele jeito e quais são os quadros de referências. Eu vou contar aqui um caos, né, que vai ilustrar muito bem o que eu quero dizer. Muito tempo atrás, né, eu brinco das minhas vidas passadas, quando eu era diretora de escola, eu lembro uma das coisas que muito me impressionou. Tinha um aluno chamado Zeca, que um dia ele perguntou assim para mim: Dona Glaé, quando que vai entrar de férias? Qual era o meu quadro de referências, os meus próprios filhos? O que meus filhos, quando eram pequenos, perguntavam? Quando que a gente vai entrar de férias? Porque para eles entrar em férias significava não acordar cedo, viajar, poder aproveitar, brincar mais. Então as férias eram um momento desejado. Então o meu quadro de referências era acalmar meus filhos assim: ah, não, calma, falta só um mês, ou falta 15 dias, ou se esforcem mais um pouco porque as férias estão chegando. Este era o meu quadro de referência. Quando eu falei para o Zeca: não, Zeca, fique tranquilo que já já você vai entrar em férias, eu não me lembro, daqui uma semana, daqui 15 dias, o menino teve um surto. E aí eu não entendia qual era, porque o meu quadro de referências não era o quadro de referências do menino, né? E aí que eu quero explicar, quando a gente tem que tentar pensar, você não é o outro, mas é aquela compreensão de você pensar o que o outro pensa ou procurar sentir o que o outro sente. Qual foi a minha surpresa quando o Zeca quase morreu quando eu disse para ele que em breve ele ia entrar em férias? O que a resposta para os meus filhos seria, inclusive, motivá-los a ir para a escola porque as férias estavam chegando. E o Zeca ficou muito ruim. Por quê? Porque para o Zeca a única refeição que ele tinha no dia era merenda escolar. Então, quando ele entrasse em férias, o que ele já estava antevendo? Que ele ia ficar sem comida. Então, na verdade, para ele era absolutamente desesperador ele imaginar que as férias estavam chegando, não por causa da escola, porque aí a condição mínima da sobrevivência dele não estaria garantida. Então, quando você não tem, você responde de acordo com o seu quadro de referências, que não necessariamente é o quadro de referências do outro. E aí muitos enganos a gente faz em relação ao outro, porque você sai do pressuposto que o outro pensa ou sente o que você pensa e o que você sente, né? Aí o outro, eu adoraria agora, mas eu ficaria realmente, nós estamos aqui quase já, nem sei quanto tempo que a gente tem, mas eu adoraria que os polos falassem comigo, né? Ah, e São José do Rio Preto quer falar, mas eu vou passar a palavra para São José do Rio Preto, mas eu adoraria que vocês fizessem uma leitura, né? Eu sei que é muito engraçado, mas eu adoro semiótica, né? Então, uma leitura semiótica significa assim: qual é o sentido dessa preciosidade do Salvador Dalí? O que eu gostaria que vocês vissem? A palavra lá de cima, metamorfose de Narciso. Narciso é a mitologia do sujeito que ele nunca tinha se visto, né? Que vocês podem olhar ali, que eu gostaria. E vou contar do Narciso, depois vocês falam o que vocês acharam. E aí Narciso, quando se vê, isso é da mitologia grega, ele fica tão encantado por ele mesmo que ele vai tentar se pegar e ele morre afogado. Então, qual será a interpretação de Narciso do Salvador Dalí? E eu vou passar a palavra para São José ali para que a gente... E eu muito obrigada, São José, por querer falar comigo. Muito obrigada, eu vou passar a palavra aí para São José. Então... José do Rio Preto, agradeço pela oportunidade, porque a gente gostaria de estar passando para vocês, de acordo com o que foi proposto, que a nossa proposta foi feita aqui rapidamente de uma forma muito simples, mas a gente vai procurar seu objetivo, né? Então ela foi feita mais ou menos que dessa forma, através de uma simples panela de pipoca, que inerte, não produz nenhum efeito, não cria frutos, e que através do nosso trabalho como educadores, como professores, esse trabalho a gente demonstra aqui através do fogo, através de todo o progresso que é conseguido com isso aí, buscando finalmente
o objetivo, que é o repasso a todos, que a gente, a todos que a gente pode alcançar através do nosso público. Só voltando um pouquinho atrás, a gente gostaria de ressaltar que nós trabalhamos com o público, já com autonomia. Geralmente, nossos colegas, alunos, podemos chamar assim, já têm uma opinião formada, já são maiores, e geralmente, nós como docentes, principalmente, geralmente, em função da gente ser do sistema penitenciário, encontra muitas dificuldades nesse sentido. Eu acho que o nosso grande desafio, enquanto docente, e isso se faz, esse desafio se faz já hoje, a partir de hoje e de outras reuniões que a gente já teve, por estar aprendendo, não é, a lidar com esse tipo de dificuldade que a gente encontra. E assim como a gente quer passar para os nossos alunos, nossos colegas, alguma coisa nova, acho que a gente também tem a obrigação de estar aprendendo. A gente agradece e passa a palavra. Antes de passar a palavra para o Polo de Marília, a Sueli Silva, da Penitenciária 1 de Sorocaba, tem as seguintes sugestões para as próximas videoconferências: teatralização, jornal, telejornal, dramatização através de textos, dinâmicas de grupo, jogos corporativos, vídeos e música. Passo a palavra ao Paulo de Marília. Bom dia, meu nome é Ednilson. E o que marcou para mim aqui nesse encontro que a gente está tendo, eu tentei representar aqui nessa cartolina, é que a essência do aprendizado está no outro. Embora a gente sempre vai com as nossas inferências, quando a gente tenta passar algum ensinamento para alguém, mas nós vamos com os nossos pontos de interrogação. Mas o mais importante, a gente respeitar o próximo e saber que, assim, quando a gente ensina, a gente é quem mais ganha, quem mais aprende, quando a gente está passando conhecimento para frente. Passa a palavra. Bom, olha, eu fiquei realmente encantada todas as vezes que a gente trabalha junto, né? Que não é a primeira vez que eu tenho o prazer de trabalhar junto com vocês. Eu fico encantada com a criatividade, com a beleza do trabalho que vocês fazem. São José, eu adoro a metáfora da pipoca. Acho que vocês devem conhecer que tem um texto do Rubem Alves que ele fala da pipoca. E ele fala, inclusive, que algumas pessoas vão ser piruás. Ou seja, algumas pessoas na vida vão sempre passar sem desabrochar, vão ser aquelas pessoas que não vão ser o milho que vai tornar a pipoca, como você bem colocou aí, belíssima metáfora, achei assim, de uma sensibilidade ímpar. E eu sei que o público de vocês são adultos, sim, mas a criação da autonomia, eu gostaria imensamente também de saber o seu nome para que a gente pudesse fazer uma interlocução mais pessoal. Mas, na verdade, quando eu quis dizer autonomia, não é nem todo adulto é autônomo. Né? Aliás, a autonomia, a construção da autonomia é muito difícil, porque, na verdade, nós, quando a gente pensa que a gente é autônomo, nem sempre, porque tem várias coisas que limitam a nossa autonomia. Inclusive, né, tem uma questão que se chama da servidão voluntária, quando você pensa que você é livre, mas você está mais preso em você mesmo do que você pode avaliar. Então, na verdade, não é uma condição de que alguém seja adulto para ser autônomo, e não necessariamente todo educador é autônomo. Eu entendi o que você quis dizer, sim, e que é uma dificuldade quando as pessoas têm autonomia, mas é um paradoxo, como eu disse, porque quando é quem é autônomo, ele tem mais docilidade com o outro, de acatar o outro, inclusive, porque o outro não ameaça a autonomia. Então é só isso que eu queria dizer, que não é necessariamente, conceitualmente, eu estou dizendo, não é necessariamente que todo adulto seja autônomo e que todo educador seja autônomo, e que o autônomo seja difícil de ser trabalhado. Não, pelo contrário, quando o sujeito é autônomo, é muito fácil até trabalhar com ele, como eu já lhe disse, porque o ápice da autonomia é considerar o outro. Então o outro, a regra sou eu que faço, mas sempre em respeito ao outro, justamente porque eu sou dona da minha própria regra e eu sei que sem o outro eu não sou, eu só sou pelo outro. Então, na verdade, é meio paradoxal isso, mas é só para esclarecer. E eu queria parabenizar de novo, porque a metáfora da pipoca foi belíssima.
de Marília, querido, que eu também não sei o seu nome, mas que também adoraria saber, a questão que você fala é o que eu acabei de dizer, não há aprendizado sem o outro, né? O outro é que confere sentido, olha, o que eu vou dizer, sentido até para a existência, porque se eu não tiver o outro, nem eu existo, porque eu só sou em relação ao outro, eu só me percebo no mundo em relação ao outro. E o que você falou, que é bem freiriano, né? Freiriano na essência, aquele que pretende ensinar é o que mais aprende, porque na verdade, não sei se vocês conhecem aquela metáfora dos carinhos quentes, né? Os carinhos quentes são a que você dá para o outro, e aí uma pessoa um dia fala assim, não, eu não vou dar, porque quanto eu der, eu vou ficar sem. E aí a outra pessoa percebeu que quanto mais ele dá, mais ele é enchido, digamos assim, ele é mais satisfeito nas suas necessidades, porque o dar, né? O dar, e não é nem no sentido cristão, é dar até no sentido egoísta, porque quando você dá para o outro, a resposta é muito maior, porque o outro, ele retribui generosamente o seu dado, né, o que você deu para o outro. Então, eu queria parabenizar muito, achei lindíssimo o que vocês construíram, né? Em relação a Bauru vai pedir a palavra, em relação às sugestões, eu acho que seria muito legal a gente conferência com música, assim, não sei se vocês perceberam que hoje eu tentei usar uma das linguagens, que é a questão das pinturas. Mas música também nós temos no fundo, né? E o jornal, eu não sei muito bem como a gente poderia até fazer para a produção de um jornal, mas enfim, foi muito legal as contribuições. E vou passar a palavra então para Bauru aí, e gostaria muito que alguém falasse alguma coisa lá do Dalí, né? Bauru, com a palavra, e se vocês quiserem comentar alguma coisa do Narciso de Dalí, eu ficaria muito feliz. Bauru, com a palavra. Então, nós estamos aqui representando, né, aí pelo que vocês podem ver, o preso, né, o agente penitenciário e o preso, né, para fazer um olhar, que a gente quis retratar aqui é que um tem uma cultura, os valores, uma maneira de ser, e o outro tem a sua cultura, seus valores, sua maneira de ser. Então, o que a gente quer é que se interagir, né, a gente vai fazer uma interação, que um tem que olhar para o outro. Um tem que desenvolver, conhecer o outro para poder desenvolver melhor o seu trabalho, e, consequentemente, o preso também tem que conhecer o funcionário e entender os valores, né, naquilo que ele se coloca diante da autoridade que ele tem, diante do dever dele, está fiscalizando o preso. Então, uma absorvendo aí um olhar, quer dizer, olhar mais um ou outro, entender melhor um ou outro, para conseguir desenvolver uma relação de trabalho muito mais harmônica, vamos dizer assim, né? Muito mais preciso, um trabalho mesmo de educador. Passa a palavra. Olha, Bauru, que lindo, né? Eu fico realmente todas as vezes, de novo eu vou reforçar isso, que é belíssimo, o olhar para o outro. Quer dizer, você passa a olhar por não ser o outro, porque você não pode ser o outro, mas olhar para o outro naqueles pressupostos da compreensão. É lindíssimo aquilo, a produção que vocês estão fazendo. E eu vou passar a palavra para a Baixada Santista, para a gente ver o que, que a Baixada Santista está de beleza, como diria Paulo Freire, né? Nas palavras, que belezura que a Baixada Santista fez. Acho linda a palavra belezura. Vamos lá para a Baixada Santista. Silvana, eu sou assistente social do CPP de Mongaguá. Eu vou relatar uma experiência já vivida por nós técnicas lá no CPP, com grupos, com os presos, usando justamente aquilo que você colocou, que é o simbolismo. Nós contamos histórias para os presos, histórias escolhidas a dedo, pertinentes ao assunto da realidade dele. Então, nós contamos histórias, é uma contação de história, e depois dessa contação de história toda simbólica, tá, tem a discussão e temos retornos belíssimos. Um minuto, alguém mais quer contribuir? Passo a palavra. Olha, eu ainda bem que eu já tinha ter visto falando que a gente ia ver mais uma belezura, né? Essa é uma das práticas que é uma das práticas que a gente usa tradicionalmente, uma das coisas mais quando você conta uma história e o outro se enxerga através da história, ou seja, e ele cria imagens, ele cria novas fantasias. Isso é uma técnica belíssima do contador de história, que, como você falou, é selecionada, obviamente, a história que qual vai ser contada, e quando tanto o adulto
o que, que a gente faz no cinema? O cinema é uma contação de história, né? E que eu não sei vocês, mas eu quando entro no cinema, 2 horas eu esqueço e eu passo a viver o personagem, né? Então você sai do cinema às vezes alegre, às vezes você sai chorando, porque você vive aquele personagem. Quando você vive o outro personagem, ele enriquece o seu próprio eu. O pessoal da psicologia, o seu self, né? Que é o seu eu. Então, na verdade, a contação de história é fantástica. E se vocês saírem da minha impressão, que nem sempre o público de vocês tiver a oportunidade de alguém para contar a história, como talvez os nossos filhos tenham a gente para contar a história, né? Que é uma das questões que as crianças têm esse privilégio, algumas crianças, de terem alguém para contar a história. Há textos, né, dizendo que as crianças que escutam história, a cognição é muito maior. Porque justamente vai no imagético, ou seja, vai na imaginação. A criança consegue construir através da história o cenário, o personagem. Então, na verdade, isso seria uma prática incrivelmente boa do contador de história. Para o adulto também. E como você bem disse, com uma riqueza imensa, essa história teria que ser selecionada para que tenha um sentido para esse adulto e para que ele possa fazer esse movimento da própria alteridade dele, né? E se não tiver mais alguém, nós vamos voltar com a tela do Salvador Dalí, por gentileza. E aí, eu acho que agora, se vocês me permitem, eu posso fazer a leitura do Salvador Dalí, né? Que é o que a gente pode até tentando fechar aqui a nossa fala. O qual seria a nossa proposta de hoje de uma andragogia que vocês captaram imensamente o nosso objetivo? É de um olhar para si mesmo. Se vocês estão olhando bem essa tela, lá atrás há uma pessoa, que é aquela pessoa de amarelo, olhando seu reflexo na água. Ou seja, é um convite de uma imersão em si mesmo para você olhar o outro. Porque, como eu já lhes disse, você só é em relação ao outro. E se você se recusa a se ver, você também não vê o outro. Então, é isso que o Salvador Dalí falou. E por que metamorfose? Porque o Dalí, o Narciso do Dalí, não morreu. O Salvador de Dalí continua se olhando, diferente da mitologia, né? Então, agora, a reflexão final, para a gente fazer os últimos comentários aqui, qual seria, então, a proposta de uma andragogia de qualidade? Essa palavra eu acho lindíssima. Não é educar para você colocar as regras, é educar para uma lucidez, é o que a Baixada Santista acabou de dizer. É você dar ferramentas para que o sujeito se veja. Na verdade, não é você falar para ele o que ele é, é a competência maior, o ápice do que nós estamos dizendo, é que você suscite nele a lucidez do que é ele mesmo, né? E aí, voltando ao PowerPoint, né, a oportunidade de compreendermos um pouco o que somos, porque, na verdade, é muito complicado essa pergunta, parece simples, o que você é? Você não é biólogo, você não é agente de organização, você não é agente penitenciário, você não é... Você é o que você é. É isso, é esse ser humano que você é. E nós temos uma mania de falar o que a gente é, a função que a gente tem. E de valorizar pela função. Não, você tem que ser valorizado pelo que você é. E o que você é? O que nós somos todos é a nossa condição humana, que tem que ser respeitado. Então, na verdade, quando o sujeito se enxerga como humano, ele já melhora muito, porque ele se vê como na condição que é, ou seja, de humano. E aí, passando de novo para o PowerPoint, né, que eu acho lindo, isso é um pensamento do Nietzsche, né, que ele fala que é preciso muita coragem para tornar-se si mesmo. Ou seja, para a gente ser o que a gente é, precisa de muita coragem, não é pouca coragem. Nós precisamos de... precisamos de muita coragem. E como aqui a gente está pedindo o presidente Venceslau e nós estamos acabando, eu gostaria de fechar com esse pensamento da gente se tornar a si mesmo e vamos dar a palavra para o presidente Venceslau. Não vai dar tempo. Não vai dar tempo? Eu sou psicóloga da Penitenciária 1 e aqui junto com os colegas da região, o que eu gostaria de estar acrescentando, assim, na visão como professor da escola, o quanto é gratificante, o quanto é positivo para mim hoje, esse momento, ao ver, né, a maioria dos meus alunos, hoje aqui professores, hoje aqui com o mesmo objetivo meu, isso assim, entendendo a fala sua e compreendendo o meu pensar, o meu tornar eu mesma, né, isso para mim é muito gratificante, ao ver aqueles alunos que no começo, todos, a maioria, né, assim, meninos, aquela... assim, até tímidos para falar, hoje aqui,
participando, né, dessa videoconferência. E, de uma certa forma, isso mostrando para mim, eu entendendo isso, que a rotina do dia a dia, que para nós é o complicado, vocês sabem disso, para ele também, né, de uma certa forma, repensando a volta dele, como eu, como nós, professores, sempre repensando. Então, isso é muito positivo. Passo a palavra. Ai, querida, que lindo esse depoimento, né? Eu compreendo, olha, eu vou falar, eu compreendo muito bem o que você está falando, porque na nossa faixa etária a gente já começa a ver os nossos ex-discípulos como mestres, né? Então isso é uma satisfação imensa, é uma satisfação que só quem vive, é um saber vivido, é um saber de quem sabe disso. Então, colega, eu partilho com você dessa sua felicidade. E quero dizer que eu estava dizendo no caminho aqui para a Rita, que isso não é nada, nenhuma fala demagógica, nenhuma retórica. Isso é o que eu sinto realmente. Vocês, por definição, por pressuposto, vocês têm o meu, olha a palavra que eu vou usar, acolhimento. Porque acho que vocês são de uma coragem ímpar, só pelo fato de aceitarem a função que vocês têm. Então, na verdade, eu gostaria de exteriorizar o meu respeito que eu tenho por vocês e o meu acolhimento. Porque, na verdade, eu falei isso no outro encontro, nós estamos mais ou menos no mesmo barco, onde a minha secretaria falhou, vocês estão tentando consertar, na verdade, o que foi alguma coisa que não foi feita no momento que poderia ter sido feita, né? Então, nós estamos na mesma canoa, né? Estamos tentando melhorar algo, o mundo, talvez, de novo, talvez uma utopia, mas uma utopia que nos faça levantar da cama e ressignificar o nosso trabalho, né? Eu vou passar a nossa última tela aqui para elucidar o nosso pensamento. E não sei, acabou, né? Mas eu gostaria só que vocês vissem, eu não sei se eu vou deixar um desafio aí. Esse é o rosto paranoico do Salvador Dalí, e eu gostaria de dizer para vocês dos olhares. Eu comecei falando de duas imagens, dos olhares. E eu encerro aqui agradecendo muitíssimo, e que eu vou sair daqui hoje ganhando o meu dia no sentido de feliz, porque gostei demais da produção de vocês. Eu vou passar a palavra para a Rita, para ela finalizar, mas voltaria só um minuto, que eu sei que o tempo já esgotou. Volta só um minutinho no Dalí, só para eu falar isso, que eu sei que meu tempo esgotou. Tentem ver aí, vocês vão ver, na leitura do Dalí, mais na frente, são soldados sentados num pátio. E se vocês olharem para trás, tem um rosto. Então tem duas imagens sobrepostas. Tem um monte de soldados sentados na frente, num pátio, e atrás vocês veem o rosto, que é o rosto paranoico do Dalí. Por que que eu fecho esse pensamento com o que eu abri? São a mesma paisagem com olhares diferentes. E quem quiser viajar um pouco mais, vocês vão ver que no cabelo do rosto, você vai ver um outro rosto. Então, na verdade, são os vários olhares que a gente tem que estar para estar no mundo, que não existe um único olhar. Então, eu agradeço muitíssimo. Eu espero que a gente possa ter, talvez, outros encontros, né? E que, na verdade, eu adoraria poder não estar no virtual, né? Mas para a gente dar um abraço bem humano com a nossa subjetividade e emoção. Muito obrigada pela oportunidade. A Rita vai falar com vocês para finalizar. Lembrando que esses e-mails que foram vocês nos enviaram, eles serão respondidos pelo correio eletrônico. Tá? Então, infelizmente, nosso tempo está esgotado. Eu agradeço a brilhante explanação da doutora Aglaé e a todos vocês que participaram, considerando encerrada essa videoconferência.